Oi, gente, tudo bem? Tô aqui na Riachuelo. Vou dar uma voltinha rápida só para mostrar algumas coisinhas assim que eu tô vendo, tipo um manequim, que tá muito legal. E é isso, acho que vocês vão adorar. Vai ser um negócio bem rápido mesmo, tá, gente? Lembrando só para vocês que temos cupom na Riachuelo. Vou deixar aqui na tela, vou deixar na descrição do vídeo, tá bom? Bora lá, dar uma voltinha. Gente, já começa aqui que tem muito brilho, né? E essa coleção aqui é de vermelho com rosa, tá super bonita. Eu amei o vestido, tá incrível. Gostei desse decote dele, né? Frente única, a modelagem dele, ó. Atrás tem um nozinho. E aqui tem esse conjunto de saia e blusa também, que tá super bonito. Tentei experimentar, que eu acabei de gravar provador, mas não tinha o meu tamanho nem da saia nem da blusa, mas ele tá muito incrível. Esse daqui eu experimentei, esse do meio, aí vocês vão ver no próximo provador, ainda essa semana aqui no canal, ficou super bonito no corpo. Aí aqui, ó, também tem na mesma estampa, tem a calça e a blusa de um ombro só, ó. Super bonito também. A calça aparentemente é uma pantalona, também não tinha meu tamanho, não consegui experimentar. E aqui, ó, o vestido em paetê, super lindo. Conjunto também, ó, vermelho com a blusa, lindo. Muito vermelho, né, agora, e brilho pro final de ano. Tem mais algumas opções aqui, ó. Vestido, ó, e ele é paetê rosa, ó, gente. Rosa não, transparente, mas ele é um vestido rosa de paetê. Achei legal, né, que a gente vê muito prata, dourado. Esse daí difere um pouquinho. Esse conjunto aqui eu experimentei, vocês vão ver no próximo vídeo. Tá bem lindo, viu? Essa calça tá maravilhosa, tá? E vindo pra cá, gente, olha quanto rosa tem na loja. Muito, muito rosa, né? Tá super em alta. Tem essa camisa aqui, ó, com paetê. Bonita, né? Vamos ver o preço dela, ó, gente. Ela tá R$1,39. Aqui no fundo também tem mais um pouco daquelas peças que eu já mostrei ali na frente pra vocês, né? Que estavam no manequim. Mas é, dessa parte aqui de rosa, né? De paetê. Rosa com paetê, ó. Dá um efeito meio molhado, né? Um negócio meio assim. Achei lindo, viu? Ó, a blusa, R$139,90. A calça. Vamos ver o preço da calça? R$229, ó. E já tem poucas unidades da calça, aparentemente, né? Não sei se eles estão colocando agora. Ah, calma aí. Desculpa, foi muito rápido. Mas uma coisa que eu adorei foi esse conjunto aqui em lese. Ó que lindo, gente. Aí tem a camisa linda e tem a calça. A calça tem essa aplicação aqui na ponta, né? Dessa miçanga, uma ponteira super bonita. A calça tá R$229 e a camisa está R$229 também, mesmo preço, né? Só para vocês terem uma ideia, gente, olha só. Apareceu uma blusa P aqui, na hora que eu fui provar não tinha. A blusa tá R$119,90, que é aquele que eu mostrei para vocês. E a saia R$179,90, tá, gente? Vamos ver aqui o que mais que eu mostro pra vocês. Ah, esse aqui tá super bonito também. Aquele de lese ali no fundo. Só que tem uma moça filmando ali agora. É da loja, eu não vou lá agora não, gente. Ó, outra coisa que eu amei foram esses tops aqui, tipo em tricô. Tem de várias cores, tá vendo? E ele tá num preço bom, R$79,90. Achei bem interessante. Também temos aqui, ó, bermudinha, gente. Ela é mais compridinha, não é short, é bermudinha mesmo. Ela tá R$119,90. Achei o preço bacana também. E a lavagem do jeans tá super bonita, né? Adorei. Ah, aqui do outro lado tem umas coisas legais que eu já vi aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Esse daqui é da linha Plus. E tem preto e branco. Não, gente, na verdade não foi desse lado que eu vi, mas são coisas assim em preto e branco que estão super bonitas. Ah, acho que é lá do outro lado. Vamos indo comigo pra ver se dá certo a gente chegar até lá, assim, andando devagarzinho. Ele ficou ótimo. Se fosse P, ia ficar apertado. Esse outro aqui, ó, preto e branco também, tá bem bonito, mas não cheguei a experimentar. Eu optei por outras coisas. E aqui a vitrine, gente. Olha que linda que tá essa vitrine. O paetê preto. Esse conjuntinho aqui, eu já nem vi na loja. Essa blusa também não vi, mas é o mesmo modelo de uma outra que eu experimentei em lurex, ó, com a calça branca, ficou perfeito.
um ombro só, parece que está muito em alta, né? Muita coisa, um ombro só. E ali também, ó, a saia com topzinho, vestido branco, reto. Essa bolsa aqui com essa malha de strass também, super bonita. Eu tô vendo em várias lojas. Essa daqui da Riachuelo eu achei diferente, porque ela tem a alça com nozinho. Achei bem legal. E aqui temos animal print, temos... gente, ó, animal print, lindo, né? Mas eu quero mostrar outra coisa pra vocês que eu não mostrei. Essa parte aqui, ó, de brilho também, ó, com lurex. Ó que lindo que tá. Eu experimentei esse conjunto, gente, ficou tão lindo no corpo e o preço dele tá muito bom. Porque você vai pagar R$69,90 na blusa e R$119 na calça. Então você vai pagar menos de R$200 no look completo. E tá lindíssimo, ó. Vou mostrar aqui um pouquinho de longe, ó. Tá muito, muito bonito mesmo. E o vestido, que também tá bem legal. Ele é tipo um tricô, mas é aquele básico, sabe? Que combina com um monte de coisa. Então, ele tá nesse estilo. Outra coisa que eu amei também, gente, foram os acessórios da Riachuelo. Tem muita coisa bacana, ó. Ai, meu Deus, arranquei a bolsa do manequim, gente. Meu Deus do céu. A bolsa tá linda, eu vou colocar ali. Depois eu coloco de volta no manequim, gente. Tô estragando a arrumação da loja. A sandália eu também amei, ó. Tem umas lindas. Essa dourada aqui eu achei bem legal, né? E ela tem amarração com um saltinho diferenciado, ó. Saltinho. Que não é aquele salto liso, sabe? Ele é meio texturizado, o acabamento é diferente. Achei bem interessante. Tá R$179. E a bolsa que eu não vi, né, gente? Eu até coloquei ali. Mas, enfim, gente, é isso. Tem muita coisa bacana por aqui. Aquela coleção também daquele artista que fez o Inspirado no Rio de Janeiro tá bem legal. Aqui as basiquinhas de sempre, né? Que são dicas de presente, junto com jeans que, nossa, é unanimidade, né? Todo mundo ama. E é isso, acho que ficamos por aqui. Espero que o áudio tenha ficado bom, né? E é isso, gente. Tchau, tchau. Até o próximo.